Segundo, agradecer a vocês. Eu a vida inteira disse que eu sou exatamente aquilo que é a evolução política do povo trabalhador brasileiro. Se o povo trabalhador brasileiro evoluir, eu vou evoluir. Se ele não evoluir, eu não vou evoluir. E eu tenho um compromisso de fé com o povo brasileiro. Eu tenho um compromisso de fé. É provar nesse instante que esse país não pode ser governado pelo tipo de gente que está governando esse país. Alguns que nem já estão mais aqui, alguns que morreram antes de nós, mas que foram as pessoas que, pela luta que trabalharam, nos incentivaram a lutar. Eu precisava provar ao povo brasileiro quase que uma retribuição ao carinho que vocês têm demonstrado comigo todos esses anos. Não é fácil. O metalúrgico com 4 anos primário, disputar 3 eleições no PT, ganhar a 4ª, ganhar a 5ª, ganhar a 6ª e ganhar a Cadilma outra vez em 2014, era preciso destruir qualquer possibilidade do Lula voltar a ser presidente da República. Porém, como ele sabia que se dependesse do voto, eu ganharia. Eles resolveram fazer o que sempre fizeram nesse país. Construir mentiras. Mentiras apoiadas por toda a imprensa brasileira. Mentiras apoiadas pela Rede Globo, pelo SBT, pela Bandeirantes, pela Record, pelo Estadão, pela Folha, pelo Globo e por todo o Brasil. 4 anos mentindo sem parar. E eu precisava provar. Conta uma mentira, é obrigado a passar o resto da vida mentindo para justificar a mentira que ele se fez. Eu tenho consciência que ele não vai me dar trégua. E eu tenho certeza que eu não vou dar trégua para ele. Eu fico preocupado, sabe por quê? Eu quero acompanhar os
instituições que nós criamos ao longo da história desse país, instituições poderosas que precisam ser justas, que precisam ter credibilidade, que precisam honrar a função das pessoas. Eu acho que essa gente que age como age a Lava Jato de Curitiba, depois contra o Ministério Público, depois contra o Poder Judiciário e depois contra a própria Polícia Federal. O que eles não sabiam é que eles encontraram um brasileiro mais honesto que todos eles e provar a minha inocência. O que eles não sabiam, o que eles não sabiam é que eu não sou daqueles que colocam o rabo no meio das pernas. Eu tive convite para sair do Brasil. Eu poderia ter ido para uma embaixada. Eu poderia ter ido para um outro país. Eu tive vários conselhos de amigos importantes que me mandaram sair do Brasil. E eu tomei a decisão de ficar aqui. Tomei a decisão de ir para a Polícia Federal. Porque se eu tivesse saído para fora, eles iam fazer uma chance. O Lula é um fugitivo. E eu fui. Pertinho da cara do Moro, da cara do Moro, pertinho da cara do Daniel, pra provar que eles são mentirosos. Então, aqui em peito aberto, quero dizer pra vocês: vou descansar um tempo, vou descansar um dia, mas eles têm que saber que a partir de janeiro, o Lula está na rua. Oh.